graças a Deus. Damos graças sempre a Deus, pois é este que nos concede todas as oportunidades que vivemos. Graças a Deus é saber valorizar tudo o que recebemos. É valorizar o que estamos vivendo no momento, o que já conquistamos e todas as oportunidades que Deus nos concede para alcançar aquilo que desejamos. Pois aquele que não sabe dar valor ao que tem, não está preparado para multiplicar aquilo que já recebeu. O Cristo ensinou isto. A parábola dos talentos, para aquele que sabe ver, sabe ouvir, sabe enxergar, está claro. Deves valorizar o pouco para que este pouco se multiplique. Mas se não souber valorizar aquilo que já tem, até mesmo o pouco que tem irá perder. Dar graças a Deus é saber valorizar a própria vida. É não ficar reclamando das dificuldades, pois são estas que faz com que você mostre a sua capacidade. Por intermédio das dificuldades, você destaca-se, mostrando um conhecimento que está adormecido, que precisa ser estimulado. Pois o Espírito, ele se prepara antecipadamente para tudo o que vai viver. Tudo, todos os fatos que alguém vive no plano material, o Espírito antecipadamente já viveu. O Espírito está sempre à frente dos fatos materiais. Basta observar a própria mente. Primeiro você pensa, depois você faz aquilo que pensou. O pensamento está à frente. Quem gera o pensamento é o Espírito. Antes de haver o pensamento, há a ação deste Espírito para que o pensamento venha e se realize. Mas a descrença ainda é muito grande. As religiões ensinam aos seus seguidores para que tenha fé. Mas poucos compreendem o que é a fé. Achas que fé é ir constantemente à igreja, ao templo, à casa espiritual? É acreditar num Deus que vive nos céus, sem entender que, se não acreditar em si próprio, não conseguirá nunca ver a graça de Deus. Não conseguirá vivenciar esta graça que acontece constantemente na vida de todos. Nós nos prontificamos a ajudar. Vencemos todas as barreiras para se fazer presente e se comunicar com todos pela mediunidade. Mas o trabalho se estende no decorrer dos dias. Nosso trabalho não fica limitado dentro da casa espiritual. Porque o problema de vocês não se resolve aqui dentro. Se resolve no cotidiano, tomando as atitudes corretas diante daquilo que quer. Então, para ajudar a cada um de vocês, nós temos que acompanhar e passando as informações conforme o momento que está vivendo, estimulando este poder espiritual que há em cada um. Pois a ação tem que vir de cada qual. Não basta pedir, tem que agir. Pois muitos pedem ajuda do Espírito e cruzam os braços porque diz que tem fé e acredita naquela entidade. Mas se a entidade fizer, o mérito é de quem? De quem fez. E aqui nós queremos é que cada um seja merecedor daquilo que quer. Se queres ter alguma coisa, tu tendes que ser merecedor desta coisa. E para ter o mérito, deves agir.
deve tomar as providências necessárias diante do que quer. A entidade comprometida, o que ela vai fazer? Vai criar as condições. Se queres crescer financeiramente, criaremos as condições. Mas primeiro tem que se valorizar aquilo que já tem. Ensinamos as pessoas que moedas que poucos valorizam, quando ficam expostas dentro de casa, serve como um vazamento na finança, um buraco na finança. Os obsessores, espíritos que usa do seu conhecimento para o mal, usa daquela pequena moeda para sugar todo o campo financeiro da pessoa. Pois ali tem a energia do suor do trabalho. E esta pessoa, ela quer crescer, quer melhorar, mas ela não consegue sequer guardar aquilo que saiu do suor dela. Deixa exposto. Joga dentro dos bolsos da calça, das blusas, das jaquetas e põe para lavar de qualquer jeito. Depois vem buscar ajuda espiritual para melhorar financeiramente. O Espírito ensina como fazer, mas o mérito é de quem faz. Pois se eu for à casa de vocês recolher todas estas moedas e valorizar, dar valor àquilo que ela tem, dar valor ao valor que há naqueles objetos, o mérito é meu. A cura vem para quem sabe se medicar, tomar o remédio necessário para curar o mal, seja em qual área for. Por isso nós pedimos caridosamente, façam a parte que vos cabe, porque tenham a certeza, nós vamos fazer a nossa, pois nós aprendemos com muitas encarnações que quando há um comprometimento, este comprometimento te dará condição de crescer ou atrasar. Pois se você não cumprir com aquilo que se comprometeu, você está atrasando a sua vida, seja esta material ou espiritual. Então, quando uma entidade diz, eu vou te ajudar, ela vai fazer tudo o que é necessário para que você melhore. Mas é necessário fazer uma avaliação. Estou eu fazendo tudo para alcançar aquilo que eu peço? Ou estou em débito comigo mesmo? Pois o compromisso não é com a entidade. O compromisso é com aquilo que vos trouxe à casa. A vontade de alcançar, de melhorar. O teu compromisso é com você. Nós ajudamos todos. Ninguém sai de dentro de um trabalho, sem levar todas as ferramentas. Ninguém. Mas cabe a cada um saber usar destas ferramentas. Aquele que usa perfeitamente conforme as instruções, rapidamente ele tem o resultado. Pois basta observar como o tempo está passando rápido. Se rápido você agir, rapidamente terá a solução do teu problema. Mas se precisa de um tempo maior para compreender, tu terás este tempo. Mas entenda que o tempo é teu. É teu. Demorará mais para você alcançar aquilo que queres. O que pedimos caridosamente é que estejam comprometidos com a sua vontade, com o seu desejo, seja este qual for, pois o nosso compromisso está selado em ajudar a cada um que
que aqui veio, nos dando oportunidade de passar o conhecimento que nós adquirimos. Por isto, agradecemos a cada um de vocês por nos conceder a oportunidade de juntos trabalharmos em prol do crescimento individual e coletivo de cada um e de toda a humanidade e do planeta que nos abriga. Somos gratos de coração, gratíssimo, como diz o nosso irmão Bezerra de Menezes. E não são palavras apenas, vem da alma, do coração, pois agradecemos a oportunidade de trabalhar, de servir, pois sabemos que somente pelo trabalho, pela caridade e pelo amor ao próximo, alcançamos o que queremos em nossa vida. E saiba vocês que um espírito, mesmo estando fora do corpo, ele também tem as suas aquisições. Não pense que o espírito nada mais precisa, que é só pensar e tudo chega. Não, nós temos que ter crédito para alcançar aquilo que queremos. E temos a oportunidade de ter estes créditos graças a todos que crer nos trabalhos espirituais e nos dão esta oportunidade. Por isto, não medimos esforços para realizar o que for de melhor para a vida de cada um. Deus bendiga. Graças.